sozinha, ela não falava. Ela não falava nada. E eu ficava assim, preocupada, porque quando ela queria alguma coisa, ela gritava, né, gesticulava bastante, e a gente não conseguia entender. Então eu fiz uma proposta para as crianças. Nós vamos ensinar a Raquel a falar até o final do ano. E deu certo. As pessoas como eu, que desafiam a deficiência mental, aprendem a conviver com as inseguranças das pessoas. As pessoas ficam incomodadas, não sabem o que fazer, o que dizer. Eu percebo que algumas pessoas sofrem com isso. A melhor maneira de superar esse sentimento é enfrentar a deficiência, procurando conhecer as pessoas com deficiências, revendo as velhas ideias sobre deficiência mental. Uma pessoa deficiente mental é diferente. Seu lado intelectual é afetado. Não existe cura porque a deficiência mental não é doença. Mas a gente tem a capacidade de aprender. Deficiências mentais demoram um pouco mais para aprender. Mas a gente gosta de aprender. E de preferência com as outras pessoas. E a gente espera sempre a criança normal, né? E no, em família realmente nunca teve problema, né? Isso foi uma surpresa, tanto da parte da minha família como do meu marido, não tem nenhuma criança especial. A gente vê as crianças dos outros, mas você nunca espera para você. Então, é uma maravilha as outras, né? Mas foi um choque, como sempre, né? Eu acho que toda reação, primeira reação é um choque, o aceitamento, né? Por ser a gente, assim, casal novo, né? E você não sabe o problema, na hora você não sabe o que causa. Muitas deficiências podem ser prevenidas. É por isso que é muito importante conhecer as causas. Às vezes tem confusão na formação de genes, ou então uma doença que a mãe teve e não foi bem tratada. Excesso de fumo, bebida alcoólica e certos medicamentos. Essas situações ameaçam a formação do feto e da saúde da mãe. Mas tem outras situações que não dependem tanto dos pais. É o caso de um lugar como esse. Aqui não existe o saneamento básico. A população que vive num lugar assim pode pegar alguma doença. A água e os alimentos podem ser contaminados. É por isso que é importante exigir que o governo cuide do lugar onde vivemos. Nas televisões e nos jornais, tem sempre notícias desagradáveis sobre os hospitais e as maternidades. O atendimento, na maioria das vezes, é péssimo. O parto nessas condições é um risco para a criança e para a mãe. Há leis para que todos tenham um bom atendimento médico, direito a testes e mostra se o bebê terá algum problema. Dia de saída, o médico pediatra do hospital veio e falou conosco que a minha criança era uma criança especial. Inclusive, ele usou um termo assim que me chocou, que ela era mongol. Esse foi o termo.
Então aí me chocou, porque eu não conhecia esse termo novo da síndrome de Down. Então aí foi um arraso. Então aí nós conversamos com ele, ele falou assim, não, isso aí a gente vai conversar, vamos fazer uma série de exames para confirmar. Falei, confirmar não, doutor, o senhor tem a certeza, o senhor está quanto tempo nesse ramo aí? O senhor sabe, pode falar a verdade. Algumas pessoas acham que a deficiência mental é sempre hereditária, mas nem sempre ela é. Na minha família, por exemplo, não tem mais ninguém que tenha a síndrome de Down. De qualquer forma, há vários exames que comprovam algumas deficiências. Alguns antes da criança nascer e outros depois que a criança nasceu. Por exemplo, o exame do pezinho. Ele comprova se o bebê pode ter algum tipo de problema. Esse exame é obrigatório em todo o Brasil, só para lembrar uma conquista da cidadania. É um direito de todos nós que está dentro da Constituição. A criança tem algum atraso, esse atraso tem que ser detectado o mais precoce possível. Quer dizer, a partir do momento que a gente percebe esse atraso, a gente já inicia um processo de avaliação para ter a certeza, confirmar se existe realmente atraso nessa área e aí prioriza o atendimento nessa área. Com isso, os pais são orientados a como estimular, como proceder com as crianças e, se houver a indicação, até um atendimento específico naquela área. E a gente tem medo do que você não conhece. E como eu não conhecia o que era a síndrome, realmente no começo eu fiquei com muito medo e você, quando você tem medo da coisa, você até às vezes tenta se afastar um pouco, né? Mas depois eu vi que não era bem por esse lado, que a gente tinha aqui a luta. Os pesquisadores da deficiência mental observaram um fato curioso. Em comunidades com pouca competição e exigências, a aceitação de deficientes é mais fácil. A integração dos deficientes nesses lugares é natural. Eles conseguem aprender e se desenvolvem e conseguem se relacionar com os outros. São pessoas úteis e, na maioria das vezes, conseguem trabalhar. Eu acho que no dia a dia as pessoas andam competindo por tudo. A cobrança de desempenho é muito alta num lugar assim. Às vezes os deficientes não conseguem acompanhar o ritmo e acabam sendo excluídos. A metade das pessoas com alguma deficiência são consideradas deficientes mentais. São 7 milhões e 500 mil pessoas aqui no Brasil. É a metade da população da cidade de São Paulo. O grau de deficiência de cada pessoa não é o mesmo. A capacidade de aprendizagem também não é igual. É importante que todas as pessoas que trabalham com indivíduo com algum grau de deficiência conheçam o potencial desse indivíduo, para que possam diferenciá-lo dentro do mesmo tipo de deficiência, indivíduos que tenham potencial maior ou menor. Pois a pessoa é deficiente numa área, mas pode ser extremamente eficiente na outra área. Muitos pais só descobrem que os filhos são deficientes dentro da escola. São crianças deficientes de grau leve que demoram muito para dar a início à leitura. Elas têm dificuldade de escrever, de fazer contas. Elas não conseguem acompanhar os outros alunos. A professora desconfia e aí ela chama os pais.
É por isso que muitas pessoas trabalham muito com pessoas deficientes. E agora o número 6? Cadê ele? Aqui. Cadê o número 6, hein, Tainá? O 6, não é o 2 que você quer, o 6. Isso! Muito bem, traz aqui. Eu mesmo me lembro de quando eu estudava aqui nessa escola. As classes têm poucos alunos. Os professores são profissionais e especializados no ramo da deficiência mental. Nem a criança com deficiência mental está preparada para a escola e a escola também não está preparada para atender essa criança. Mas, lamentavelmente, a nossa estrutura educacional ainda não está preparada para dar para o aluno especial, principalmente o aluno com deficiência mental, o atendimento que ele precisa numa classe do ensino regular. 3, 7 e não serve. Vamos procurar com 3? Qual que você acha que tem 3? Vai. Eu acho que todas as escolas deveriam aceitar alunos deficientes e não deficientes dentro de uma mesma classe. Alguns deficientes mentais iam achar difícil estudar com pessoas não deficientes. Eu acho que a maioria não teria problemas de se adaptar. A gente também começou a refletir sobre a nossa visão. Eu acho que houve um crescimento, como eu já disse para você, em relação à nossa visão. E nas discussões a gente viu que nós também vimos a criança preocupados apenas em estar trabalhando as dificuldades das crianças que vinham para cá, sabe? E esquecíamos do potencial dela. Que hoje, com essa integração, a gente está mais preocupado com o potencial, com que ela é capaz, sabe? Então a gente dava acima de técnico mesmo, né? A criança chegava, a gente avaliava, não, ela tem dificuldade nessa área, naquela área, sabe? E ficava só nisso, a gente esquecia de ver o potencial delas, sabe? Então foi uma das coisas que nós mudamos, sabe? E com a ida dessas crianças para a escola, sabe? As dificuldades acho que ficaram pequenas lá, sabe? Eu acho que com os conteúdos pedagógicos dentro de sala, poderia se trabalhar as dificuldades, mas não esquecendo do potencial dela, sabe? Então foi um dos grandes crescimentos nossos também, dentro da nossa visão profissional. Este livro que eu estou escrevendo retrata a minha luta com a deficiência mental. Espero que a nossa conversa tenha te ajudado a entender melhor a respeito da deficiência mental. Procurar em cada um a eficiência dentro da deficiência. Ela pode ter uma bailarina, pode ter uma pintora, pode ter uma jogadora, pode ter uma música. Em vez dos pais ficarem reclamando e perguntando por que nasceu assim, então que ela realmente estimule. E com certeza vão ter muitas Alines por aí. Eu acho que a gente deve fazer de tudo para procurar mesmo integrá-los na sociedade. Não é criá-los para a gente, não. É para a sociedade. Porque aí eles convivem na sociedade. Senão eles fazem um mundinho deles.